próxima competidora é semifinalista de Barretos, é bicampeão do rodeio de Itapapuã, é bicampeão do rodeio de Ibaté, ela monta animal de Jalene Gold, ela defende o tempo de 16,182, ela é de Araraquara, no centro do estado, vai embora, Ana Cláudia Zanellato já no serviço, levando o primeiro tambor, conduzindo legal, vem pro segundo, pegando na reta, acertando na cela, virando, tirando a perna, bonito, legal, levando lá no terceiro, grita pra ela, faz em grande isso, essa é a hora de gritar, de bater palmas, de incentivar. A competidora de Araraquara fez muito bem as viradas. A primeira geralmente gasta um pouco mais de tempo, mas a segunda e a terceira, olha como é que o animal abaixa a cabeça, traciona bem, o animal flexiona todo o seu corpo ali com bastante velocidade e já tracionando com as patas traseiras para pegar velocidade. Tempo bom por aí, Dudu. É boa na casa dos 15, 15,787, 15,787.